Seja bem-vindo ao meu quarto. Aí é o banheiro. Banheiro bem grande, né, Lu? Bom dia, eu sou o Rafa e estou aqui hoje de volta para começar mais um vídeo para vocês. E é o seguinte, no vídeo de hoje eu estou aqui na Praia do Forte, na Bahia, junto com toda a equipe do Melhores Destinos, comemorando o aniversário de 15 anos do Melhores Destinos. E para comemorar essa data, nós nos hospedamos aqui no Ibor Star Praia do Forte, um resort absolutamente incrível, e eu vou mostrar tudo para vocês. Depois de passar o dia na piscina, é hora de nós irmos almoçar, né, Lu? Uhum. Aqui no Ibor Stars tem alguns restaurantes temáticos que você tem que fazer a reserva com antecedência, mas também tem o restaurante principal, que é o Pelô, e é justamente para lá que nós estamos indo agora, né, Lu? Uhum. Tomando café da manhã e aí eu vou começar mais um capítulo da série, tá bom? Temos bolos, tapiocas, meu amigo, meu pai. É isso, gente. Tchau. E aqui no Ibor Star existem várias atividades que são totalmente gratuitas, como academia, mesa de sinuca, tiro ao alvo.
quadra de tênis, campo de futebol. Mas também existem algumas atividades que você pode pagar à parte, como o spa e essa que eu vou fazer agora, que é um passeio de scooter. Então, bora lá! Macaco, saindo um pouco do resort hoje, nós vamos passear no centro da Praia de Forte e vamos aproveitar para conhecer um pouco mais sobre o projeto Tamar. Então, se você já curtiu o vídeo de hoje, não esquece de deixar aquele like aqui embaixo, se inscrever no canal e bora pro vídeo. Vou. A Vila da Praia do Forte está localizada a 9 km do complexo, que é o coração de Praia do Forte. A vila rústica e charmosa, onde não transitam carros, possui lojas de artesanato local, bares, restaurantes e a Capela de São Francisco de Assis, um dos mais famosos cartões postais da Praia do Forte. Conhecido internacionalmente, o Projeto Tamar trabalha na pesquisa e proteção das tartarugas marinhas. O Centro de Visitantes na Praia do Forte é um núcleo de sensibilização e educação ambiental e conta com visitas guiadas e programação cultural. Lá do nosso guia, Melhores Destinos, e nós não poderíamos deixar de visitar esse espaço. Já visitamos o Projeto Tamar de Ubatuba e agora Praia do Forte. Vocês gostaram? Sim. Qual parte vocês gostaram mais? Tubarão e tartaruga. Ah, tubarão era insano, hein? Era tubarão tigre. E não era tubarão tigre. Era lixa. Era lixa? Era. E é isso aí. E aqui no centro da Praia do Forte, ele é muito bem estruturado. Tem várias lojas, pousadas e, claro, aquele comércio tradicional de ponto turístico, né? Então vale muito a pena você passar aqui e levar sua lembrancinha da Praia do Forte para casa.
Vivemos momentos inesquecíveis durante esses 7 dias. Momentos que ficarão gravados nas nossas memórias e corações. O sentimento de gratidão é estampado nos olhos e sorrisos de cada MD e seus familiares. Muito obrigado a cada MD por tudo que fizeram e como receberam meu filho. As novas amizades que nasceram, aos abraços e risadas, por tudo. Muito obrigado, Melhores Destinos, muito obrigado, Leonardo Marques. Não existem palavras que possam expressar o sentimento que carrego no meu coração nesse momento. Que Deus abençoe a sua vida e sua casa. Minha casa e eu te amamos e agradecemos diariamente a Deus pela sua vida. E para você que está assistindo esse vídeo até aqui, como diz o Sandro, muito obrigado por escolher os Melhores Destinos e a gente se vê.